that you need. Through the love and tragedy, when we're winning, when we're losing. Take my... Então, não foi nada fácil escrever isso pra ti, principalmente nesse dia. Mas eu gostaria de dizer que, primeiramente, não cabem palavras nesse papel para descrever esse momento. Jamais imaginei que encontraria alguém como você. Teimosa, com gênio que só você tem. Se as coisas não saem como você quer, então tá errado. Mas, além disso, ao longo desse tempo juntos, eu aprendi a lidar e compreender você. Uma mulher que tem um coração enorme, carinhosa, maravilhosa, hoje tá linda. Que por isso, diante de Deus e de todos aqui, eu posso falar que te amo. Nem nos meus melhores sonhos eu imaginaria como Deus seria generoso comigo em me presentear com alguém como você. Um homem de valores, muito educado, determinado e que sempre se esforça para conquistar seus objetivos. Um homem de família e que a valoriza e a preza mais que tudo. Quero te agradecer por me ensinar o que é ser amada e por me deixar te amar. Eu te amo com todo o meu coração, Leonardo Toledo. I'll be the heart that's yours, through the peace and dark.